Buon pomeriggio, qua mi dice che ora sono in diretta. Bello, bello, bello. Buon pomeriggio, boa tarde para quem está me assistindo, quem está chegando, entre, fique à vontade. Siete i benvenuti. Hoje nós vamos fazer uma live que vai dar o que falar, gente. Uma live bem bacana. Só um minuto que o Instagram aqui. Ó, eccomi qua. Benvenuti! Hoje a nossa live vai ser muito, muito, muito interessante. Hoje a gente vai falar com um poliglota. É interessante, assim, né? Uma pessoa que decide estudar várias línguas, que decide aprender sobre novas culturas. E a gente vai falar com ele, é o Andreas. Inclusive, se vocês tiverem perguntas para ele, deixe na caixinha de perguntas. Eu acho que aí embaixo aparece para vocês, né? Uma caixinha de perguntas que depois, conforme a live for rolando, a gente pergunta para ele. Mas enquanto isso, vi saluto, Josi, Eric, Lorenzo. Che bello vedervi qui. Stavo finendo la merenda. Bravo Riccardo. Buongiorno, Ed Evangelista. Allora, ve l'ho detto in portoghese, adesso ve lo dico in italiano. Se avete delle domande, oggi faremo un'intervista, faremo più di un'intervista, una chiacchierata con Andreas, che è un ragazzo che studia, che conosce diverse lingue. Lui è un poliglota, no? Poliglotta. E niente, se avete delle domande da fare a lui o anche a me, non è un problema, anch'io posso rispondere qualcosina per quel che mi compete. Potete scrivere c'è un campo lì, un punto interrogativo in cui potete scrivere la vostra domanda. Mando un beijão pra galera de Salvador, Bahia! Che meraviglia! Bahia, adoro! Ok. Ecco che entra Andrea. Gente, eu tenho muitas perguntas para fazer para ele. Ei, Olá, tchau! Lana, tudo bem? Come Ciao. va? Buon pomeriggio! Buon pomeriggio, come stai? Tutto bene? Tutto bene, tu? Bene, bene, grazie. Tutto Vedo bene. dietro di te due belle bandiere. Belle! Le ho comprate dall'Italia, l'ultima volta che sono stato. Dove sei adesso? Sei in Italia ancora? Adesso? No, sono a Cipro, sono tornato a Cipro. Bene, bene. Allora, ti volevo presentare, anzi, mi volevo presentare perché eventualmente ci sono anche no, i tuoi contatti qui con noi. Quindi io mi chiamo Ana Paola, sono una brasiliana che vive in Italia da parecchi anni, già da 14 anni, sono una italo-brasiliana e insegno, sono un'insegnante di italiano a parlanti di lingua portoghese. Mi sono specializzata in questa materia, insegnare proprio ai brasiliani o ai parlanti di lingua portoghese in genere. E se ti vuoi presentare, Perfetto. È in portoghese o italiano? come vuoi. Inglese? Cominciamo in portoghese un po' e logo mudamos para o italiano. Então, para quem não me conhece, eu sou o Andreas, sou do Chipre, que é uma ilha muito pequena na Europa, é muito perto do Líbano e da Grécia. E aqui na ilha se fala grego, então eu falo grego, inglês, italiano, espanhol e agora estou estudando português. Então, falo mais ou menos o portunhol bem, mas o português ainda não é perfeito, mas estou estudando cada dia. Mas você fala já muito bem, dá para perceber. Você fala o português, você Obrigado. está estudando português brasileiro? Verdade, sim. Eu conheci Então. brasileiros na internet, então eles estão me ajudando como português, então eu escolhi o português do Brasil. Você é bem jovenzinho, né? Quantos anos você tem? Se posso perguntar. Pode adivinhar? Posso perguntar? É mal educado perguntar? Não, eu Não, tenho né? 29, 29. 29 anos. Parece que eu tenho menos, né?
A gente não fala Parece de um tempo. privilégio, hein? É, sim. Mesmo assim, 29 é jovem, mesmo assim. É, sim. Mas parece. Eu não vou perguntar de você porque é uma mulher, então não se pergunta isso para as mulheres. Então não fale, não fale. Não vou falar, então. Já que você falou, não fala. Se falasse, Não, fala, eu falaria. não. Não, não fala. Andreas, se diz Sim. assim o seu nome, né? Andreas, Andreas, mesmo. Andreas, sim. É, deixa eu te fazer uma pergunta. Eu estava pesquisando sobre a sua ilha, né? Chipre. Chipre, sim. E eu sei que eu li que as línguas oficiais daí são o grego e o turco. Bom, Mas nas escolas, as crianças. é uma história um pouco difícil para explicar, porque aqui faz muitos anos foi uma invasão dos turcos, então eles estão ocupando a metade da ilha, então eu vivo no lado da República do Chipre, onde se fala só grego. No sul. Então, sim, no sul, sim. É, no norte se No fala norte, sim. turco. Mas por este lado é um lado que não é conhecido da nenhum, porque foi ocupado da uma invasão, então só a Turquia reconhece esse lado, mas se pode cruzar muito facilmente, porque hoje em dia não vai haver guerra, nada disso, então a gente está vivendo com paz. Então, digamos. Então, não, eu não falo turco, sou grego, o idioma oficial é o grego, a maioria fala também inglês, mas sim, então se sobrevive como inglês também aqui no Chipre. Mas é Ah, difícil falar o entendi. É grego. como se fosse uma segunda língua oficial, o Sim, inglês. mas oficial não é, mas desde crianças, os nossos pais nos mandam a tomar classes do inglês. Eu lembro que eu tinha 10, 12 anos. Então, desde muito, muito pequenos, nos mandam para aprender o idioma. E uma das boas coisas aqui do Chipre, que a maioria fala bem o inglês. Então, para vacações ou alguma coisa disso, você pode fazer tranquilamente com o inglês. Não, você precisa saber o grego, né? E no norte, quando você disse que no norte se fala também, que se fala turco, né? Na parte norte, eles aprendem também o grego, tipo na escola, são duas línguas oficiais no norte, só o. Hoje em dia se fala inglês, mas no nosso lado se fala muito melhor, muito, muito melhor. Ah, entendi. Você assistiu ao filme em italiano, Il mio grasso grosso matrimonio greco? Ah, é um filme grego, sim, eu assisti, mas faz muitos anos, quando Casamento eu era grego, né? criança. Parece em português. Você assistiu? Você também. Eu assisti, morri de rir, principalmente com o pai da moça, que ele fala, ele atribui, né? Todo, ele fala o grego. É a mãe de todas as línguas, né? Então, todos os sufixos gregos, todos os Muito prefixos orgulhoso gregos, do e nosso falar a idioma. origem das palavras. Sim, a verdade é o grego tem muitos idiomas hoje em dia, o português, o inglês, o italiano tem muitas palavras com raízes gregas, né? É por isso que Exatamente. para nós, os gregos, os chipriotas, é fácil aprender idiomas, mas não muita gente sabe isso, ou muita gente não quer aprender idiomas estrangeiros, não sei. Mas é bastante, bastante fácil, né? Acho que sim, talvez, quem sabe. Por exemplo, a palavra cardiopatia é uma palavra completamente grega. Cardiopatia, É, cardio é o cardiopatia, assim coração. todas as Cardia, línguas do cardia, mundo é. falam, Porque em né? grego, cardia significa coração. Coração. Patia é uma coisa que acontece que te pode acontecer, que te Uma pode doença, né? uma enfermidade, digamos, uma enfermidade. Isso. Legal, bem legal isso. Pois bem, em quantas línguas você fala? Você falou no começo. Então, eu sou nativo em grego, inglês, desde muito pequeno que eu estou estudando. Eu comecei a estudar o italiano sozinho quando eu tinha 22 anos, quando eu estava na Inglaterra estudando numa universidade. Eu comecei o italiano bastante tarde, né? Tendo 20, 22 anos, não era uma criança. Então, o italiano é logo. Depois de 2 anos, eu comecei como espanhol, porque
Me falaram que foi um idioma bastante parecido, mas com muitos mais falantes, então poderia ser muito mais útil para mim, para o meu currículo, para poder saber, para poder comunicar com muita mais gente. Eu comecei como espanhol, logo como português também. Então você fala a sua língua materna, né, o grego, aí você falou inglês desde Inglês. pequenininho, italiano, Espanhol, italiano português e bastante espanhol. bem, mais ou menos português, um pouco francês, o que lembro da escola, quando eu estava na escola, mas não lembro muitas coisas. Mas posso Legal. entender algumas coisas. Você Qual é a fala língua que alguma? você... Eu falo a minha língua materna, o português, italiano, inglês, Inglês? espanhol, arranho É. espanhol, mas gostaria muito de aprender outras línguas. Esses dias coloquei na cabeça que eu queria aprender o árabe, O árabe. mas É. precisa dedicar, né, bastante Ou tempo, também o enfim. grego, que você agora sabe que é muito, muito fácil para aprender, né? Fácil não É, é, então, mas tem você muitas sabe. coisas bem fácil. Recentemente eu estive internada por um motivo, né? E no hospital, a senhora que estava internada comigo é italiana, mas falava grego. Então ela Sim. era tipo aquele senhor do filme. Tudo que a gente falava, ela falava, sabe que no grego é assim, eu sei o que significa, no grego é assim. Inclusive, ela ensinou algumas palavras que eu não lembro. Falei, me ensina alguma coisa em grego aí. A propósito, ensina tipo É. bom dia em grego pra Bom gente. dia. Então, bom dia seria Calimera. Calimera. Muito fácil, você vê. Olha que interessante. Mas não tem um personagem que se chama Calimero? Calimeris. Calimeris, Calimeri. sim. Ah, É muito então parecido, né? Calimera é bom dia. Bom dia. Calimeris não significa nada, mas é muito perto do bom dia, Calimera. Porque Ah. Cali significa bom, mera, dia. Calimera, Calinicta, boa noite. Calimera, Calinicta, boa noite. Cali, nicta. Calinista. É, nicta, Calinista. noite. Nicta, noite. Ah, Calinista. Um pouco parecido, né? Legal. Olha, grego, hein? Grego, É, gente. grego. Deixa eu te fazer uma pergunta. O que para você é ser fluente numa língua? Qual é o conceito assim de fluência? O que significa? Bom, é uma pergunta bastante difícil para responder, né? Mas eu acho, em poucas palavras, poder responder em muitas perguntas que um nativo te pode fazer muito rápido e te Expressar, exprimir, expressar, é. exprimir muito facilmente, dando uma resposta bem rica, né? Mais ou menos, mas a fluência é uma coisa bastante difícil para explicar, né? O que você acha? É, eu acho que eu concordo com você, sabe? Às vezes a gente, eu não sei como que é o pessoal aí, né? Mas, por exemplo, os brasileiros têm muito de querer. De achar que ser fluente é falar perfeitamente, mas não é, na minha Não. opinião, não é. É Não. você saber se comunicar, né? Sim. Então, eu acho que esse é o conceito da fluência para mim. Além disso, eu também acho que nem nos nossos idiomas maternos nenhum é perfeito, né? Então, É eu isso. em grego talvez posso achar uma palavra que, como os meus amigos falam, você conjuga assim, a conjugação é assim, né? O que significa isso? Sabe, nenhum é perfeito em nenhum idioma, É na minha verdade. opinião, né? Então, é por isso que eu sempre falo que para a gente que não ter o medo de errar, né, num idioma estrangeiro que talvez ali está estudando, porque nem os nativos são perfeitos nos idiomas deles. Então, é muito normal errar no seu próprio idioma e também nos idiomas estrangeiros que a gente está estudando, né? Você se considera tímido ou extrovertido? Tímido quando era mais criança, mas agora. Mas os idiomas ajudam, né? Quando melhor uma pessoa conhece um idioma, menos tímido é, né?
mas por o medo de errar, porque eu também, quando era no início do italiano, do espanhol, eu achava, ah, o que vai acontecer se eu cometer o número, erro enquanto falo com um brasileiro, ele vai rir de mim, mas não, quando isso não é verdade, mas também se isso fosse verdade, a maioria dos estrangeiros, quando veem que uma pessoa está tentando falar o idioma deles, eles estão tentando lhe dar coragem, né, para continuar, porque significa que a pessoa aprecia o seu idioma, né? Então, isso é mais ou menos. Tem alguma língua que você pretende estudar? No Que futuro? você ainda não conhece? Bom, eu, na verdade, sim, tem idiomas como o catalão, que soa bom para mim. Também o russo, que é um idioma bastante útil hoje em dia, porque tem muitos falantes. Mas eu não quero começar outro idioma antes de poder dominar, falar a um nível bastante alto os idiomas que eu já falo, né? E agora o meu português não é perfeito. Se eu começaria a estudar outro idioma, eu acho que eu ia deixar o português ao lado, né? Eu não quero fazer isso, né? Antes de Então, começar você um novo prefere idioma. estudar um idioma por vez? Você desaconselha Sim. estudar dois idiomas, Eu nunca fiz contemporaneamente? assim, não, nunca fiz assim, porque não sei, nunca tentei, mas eu conheço gente que faz isso, né? Mas idiomas que não são da mesma categoria, da mesma família, né? Então, como português ou italiano, tentar estudar esses dois idiomas no mesmo tempo seria bastante difícil para mim, porque são parecidos, né? Então, seria muito fácil se confundir, né? Então, mas eu conheço gente que, por exemplo, estão estudando português e o alemão, mas não sei como fazer. Eu prefiro estudar um idioma, aprender um idioma bastante bem e logo para dar todo o meu foco num idioma. Quanto Aí, tempo mais ou menos você leva para aprender bem um idioma? isso depende de muitas coisas, né? Não é uma, não tem uma Depende da resposta língua, certa. né, É, também. né? Porque isso depende de se você mora no país, num país onde se fala o idioma. Depende se quanto tempo você está dedicando por dia para estudar o idioma. Depende quando você quer estudar um idioma. Se você quer muito aprender um idioma, você estudaria, não sei, 3, 4 horas por dia, mas uma pessoa que não quer tanto aprender um idioma pode estudar 1 hora cada 2 dias, né? Então isso depende muito. Mas eu diria que quando eu estava estudando na universidade, eu obviamente tinha muito mais tempo que agora que eu estou trabalhando, né? Então eu tentava, quando terminava as minhas coisas da universidade, imediatamente eu estudava o italiano, né, o espanhol. Então, 2, 3, 4 dias, ou quanto tempo mais possível eu tinha, porque eu realmente estava com Bem muita com, concentrado, né? é, é bem concentrado. Eu queria muito ter tinha muita vontade de aprender o idioma, né? Então, em dois anos, eu acho que consegui um nível bastante bom. Também nestes 2 anos eu visitei Itália 2 vezes ou 3, eu não me se eu lembro bem. Que é uma outra coisa que ajuda muito, viajar num país onde você fala o idioma. Você conhece todos os países dos idiomas que você fala? Infelizmente eu ainda não estive no Brasil, porque fica bastante longe do Chipre, né? Em Portugal você já esteve? Nem em Portugal, porque eu, quando comecei a estudar o português, também trabalhava. Depois de um ano eu comecei a pandemia, então não tive a oportunidade, mas espero agora poder viajar para o Brasil, para Portugal. Obviamente no Brasil eu tenho muitos mais amigos que conheci no internet, que eu gostaria muito, mas vamos ver, eu vou tentar. Vai dar certo, com É, certeza. espero. Então, você começou a estudar o português em 2019? Sim, 2000, no fim do 2018, 18, 18, 18. É, mais ou menos, sim.
mas Quando você decidiu, por exemplo, estudar o português ou o italiano, como você se preparou para isso? Que tipo de material você... você é autodidata, né? sim. Eu Então, como gosto. você estudou? Como você selecionou o material? E eu vou te falar uma coisa, que estão falando que você fala muito bem, e realmente você fala muito bem, você fala, ah, é português, estou Muito obrigado. estudando, tem que melhorar português. Nossa, você fala inclusive bem rápido. Parabéns. Muito obrigado, mas bom, começamos falando que no início o primeiro idioma que uma pessoa aprende sozinho é o mais difícil, né? Porque não conhece a metodologia, né? Não conhece a maneira para estudar que vai funcionar melhor para essa pessoa, né? Porque eu, quando comecei como italiano, que foi o primeiro idioma que eu aprendi sozinho, eu não sabia para onde começar. Eu pensava ler livros, assistir filmes, não sei, anotar, escrever tudo, não sabia. Então eu tive que experimentar, né? Tentar diferentes maneiras para conseguir a maneira que mais funcionava para eu memorizar palavras, né? Então, no segundo idioma e o terceiro idioma, tudo é muito mais fácil, né? Então, vai levar muito menos tempo, né? Que você já entende o mecanismo que funciona para você. Isso, Você acha que tem algo comum em todos os autodidatas? Ou você acha, tem alguma característica em comum nos estudos? Bom, eu acho que cada pessoa é diferente, bem diferente. Eu conheci gente que gosta muito de escrever muito, eu conheci gente que gosta muito de escutar e de ler também. Mas a coisa em comum que a maioria dos poliglotas, ou da gente que está aprendendo idiomas que eu conheci na internet principalmente, são gente que o mais cedo possível começa a falar com nativos, né? Isso, porque eu acho a coisa mais importante começar. Bom, obviamente você precisa estudar um pouco da gramática, as frases mais comuns no início, mas o mais cedo que uma pessoa começa a falar o idioma vai acelerar muito, muito o processo de aprender um idioma, né? Porque ativa a memorização, né? Você aprende e já pratica imediatamente. Quando a gente pratica, a gente Sim, acaba por isso memorizando. também porque falando você pode identificar as palavras que faltam do seu vocabulário e dessa maneira você vai procurar como se fala isso, eu não sei, eu ia procurava como se falava a palavra que me faltava antes quando falei com uma Sim. pessoa, por exemplo, eu achava a palavra. A próxima vez eu tentava memorizar a palavra e utilizar a palavra, né, para ficar no meu cérebro, né? Mais ou menos. Você usa tipo flashcards, aqueles, Anki, essas coisas, Eu né? não, O sistema de memorizações passada? eu escutei disso, conheço gente que ajuda eles, mas eu não, eu sou mais de estudar a gramática, eu adoro a gramática, mas Eu também, eu, nossa, sim, gente, acho verdade. que a gente é coisa A rara. maioria da gente que está aprendendo idioma que eu conheci não gosta para nada da gramática, Não preferem todo o seu gosta. vocabulário. Não É. sei por quê. É por isso que como eu falei antes, que cada pessoa é diferente, né? Por isso uma É. pessoa precisa se conhecer como funciona o seu cérebro, com qual maneira ele vai aprender mais rápido, né? Você aconselha ou você faz isso, você estuda já começando assim com um conteúdo raiz, ou seja, pegando algo do seu interesse e começando, ou você prefere começar com aquelas frases prontas, de determinado, setor? Bom, eu o que faço é sempre começo com as frases mais cruciais, né? Como bom dia, boa noite, como você tá, os números, as coisas mais básicas. E logo tentar ver, consumir muito conteúdo, né? Escutar muito, ou ver vídeos no YouTube, ou assistir filmes, tudo isso. Você vai aprendendo vocabulário também. Mas eu falo sabendo já outros idiomas da mesma categoria, né? Porque o grego e o inglês estava muito parecido, o alfabeto foi o mesmo como o português e como o italiano, com tudo, né? Então eu não sabia como
como isso ia acontecer se eu, por exemplo, começasse a estudar um idioma com um alfabeto muito bem diferente, né? Como o russo, como o chino. Nessa categoria, eu acho que seria melhor estudar gramática e vocabulário no mesmo tempo, né? Mas eu, já que é o italiano, eu entendi que tinha umas palavras como terminava muito parecidas como inglês, como motivation, motivação. Cioè, É, eu aquelas entendi que seria associações eu básicas, entendi né? que seria mais crucial começar da gramática, né? Com conjugações, ou tempos verbais, o vocabulário seria um pouco mais fácil, né? Por Então, isso eu acredito. você acha que a gente tem que pegar um material do nosso interesse, né? Assim, Isso, sim, isso começar com também. algo do nosso interesse. Então, a gente precisa fazer uma autoavaliação, se conhecer, ver o que funciona melhor para a gente. E Você, também. Andreas, você prefere ouvir, ver ou ler quando você está Bom, todas estudando? as três são iguais importantes, né? Mas eu prefiro. É. Eu sempre começo com vídeos no YouTube, né? Onde eu posso escutar e também ler com subtítulos, com legendas, se possível, né? Ou também agora, como Netflix, o que eu faço, eu assisto filmes que eu já vi para poder fazer pause forward, para escutar e logo ler como se pronuncia, como se escreve cada coisa, né? Mas filmes que eu já vi, porque assim não vou ter interesse a ver o que vai acontecer logo no filme, né? Então É. posso fazer pause quando eu quiser e tomar o meu tempo e analisar como se escreve cada coisa, como se escuta cada coisa, a pronúncia e tudo isso, né? Eu acho que ajuda muito o Netflix, mas Sim, às é o que vezes eu um falei assunto você antes. já Gente conhece como. prefere escrever, gente prefere escutar como podcast ou escutar É. transmissões no rádio. Isso depende da pessoa, né? Então você precisa se descobrir, se experimentar, é o mais importante no início, né? É verdade. É importante isso. É, ter, inclusive, esse contexto, né? Aqui o pessoal me perguntou, eu deixei a caixinha de perguntas nos stories e recebi algumas perguntas. Perguntaram aqui o que você faz quando você se esquece alguma coisa, dá um apagão e não lembra de uma palavra crucial em determinada língua que você está Ah, falando? crucial. Então, quando eu estou falando como um nativo ou quando eu estou falando, não sei, em nenhum aplicativo. Bom, eu sempre, quando não lembro uma palavra, eu sempre tento utilizar outras palavras ou uma outra maneira para explicar o que eu quero falar, né? De outra maneira, tentando evitar essa Bravo. palavra, né? Sim. Mas Ela estava. quando tem uma palavra crucial que eu não lembro, eu vou falar para outra pessoa como se fala isso. Eu esqueci. Eu esqueci sempre. Perguntar, né? Sempre perguntar. É outra coisa que eu faço quando conheço nativos, eu sempre peço para eles que me corrigiram quando eu erro. Da primeira vez que eu erro, eu peço para eles que me corrigir, porque se eles não fazem assim, eu vou continuar utilizando uma palavra ou uma frase na maneira não certa, né? Então é muito importante ser corrigido da primeira vez, né? O que você É acha? É importante? verdade, para não continuar, não persistir no erro, digamos. A gente aprende muito quando acontece, né? Quando a gente faz assim. É isso que você falou, é muito verdade. É interessante, às vezes a gente fica se apegando a palavras, mas quando a gente sabe, inclusive, termos importantes de uma língua, termos de ligação, a gente consegue, quando a gente aprende, eu sou muito favorável a aprender uma língua de verdade, não ficar só naqueles esquemas de frases prontas. Eu penso dessa maneira, porque, e é o que eu gosto de dar quando eu ensino, a liberdade de você poder escolher o que vai falar. E quando você tem essa liberdade, o que acontece? Você não precisa saber, você não precisa ser um dicionário ambulante. Não é isso que faz de você uma pessoa fluente ou não. Tem coisa que você não vai saber. Mas se você souber explicar, né? Falar assim, é aquela coisa que você usa para pendurar roupa
No varal, como chama, né? E aí o seu interlocutor vai, ou vai entender, ou vai te dizer como chama. Então é Verdade, interessante, verdade. é essencial isso. Sim, Deixa eu te eu perguntar uma coisa. sim. Oi, fala, fala. Não, não, fala você, eu falo logo. Não, não, porque eu vou mudar um pouquinho. Não, eu, outra coisa muito importante, uma dica que eu não queria esquecer, é que muitas pessoas estão fazendo classes, por exemplo, como você prefere me estudar como um tutor, como um professor, né? Isso seria muito legal, mas isso não significa que a pessoa, que já para essa pessoa basta essa 1 ou 2 horas da semana, né, para aprender um idioma. Uma pessoa sem ou com professor tem que estudar no seu tempo livre, né, para aprender. 1 hora, 1 ou 2 vezes na semana não é bastante, né? Porque isso não funciona, porque todos nós, quando éramos crianças, estávamos fazendo, eu acho, pelo menos eu, quando eu era na escola, eu estava fazendo francês e alemão. A gente tinha que escolher, eu escolhi o francês. Eu estava fazendo francês para 3 anos. Eu consegui um certificado bem bom, bem alto, não lembro como se chama. Mas eu agora, fazendo só 1 ou 2 aulas na semana, não é bastante. Hoje em dia não posso falar quase nada, né? Porque eu estava estudando só para 1 hora ou 2 horas na semana para 3 anos, mas não era bastante, né? Não, você precisa estudar cada dia para manter um contato com o idioma quase cada dia, né? Para não esquecer tudo, né? Para poder se virar fluente, né? Sim, é, o pessoal que estuda comigo sabe que uma das frases que eu falo sempre, mas assim, quase todos os dias, é a repetição é a mãe da Repetição. retenção. É Porque isso, não bastante. adianta, você precisa estudar todos os dias, você precisa ter, se expor à língua todos os dias, não adianta. Às vezes, vale muito mais você ficar, estudar, né? Se expor à língua meia hora por dia, 1 hora, do que 8 horas uma vez por semana, né? Porque até chegar na outra semana, você já esqueceu metade do que aprendeu. Por outro lado, quando você ouve todos os dias, quando você se expõe todos os dias, mesmo que pouco, é muito mais eficaz. E é isso que eu ia te perguntar. Você, as línguas que você fala, como que é a manutenção, digamos, né? Porque você é fluente em várias línguas. Você faz, você estuda todos os dias essas línguas? Você dedica tempo a elas todos os dias? Então, eu, como toda gente, tenho minha vida, tenho trabalho, então é normal não estudar todos os idiomas todos os dias, né? Então, isso depende. Eu prefiro manter os idiomas falando com amigos que tenho no internet, ou sabe, mandando mensagens de voz ou mensagens de escrever, ou também chamar, fazer uma videochamada. Eu gosto muito disso porque, como já falei antes, falando é a melhor prática, né? Ou para aprender ou para manter um idioma, né? Então, eu também, no mesmo tempo, falando com os meus amigos, é uma coisa muito Estudando um divertida. monte, É muito é. divertida para mim, então ajuda muito, né? Eu tento falar com os meus amigos quando eu posso e quando eles podem também, porque eles não vivem aqui no Chipre, vivem no Brasil, na Itália, na Espanha, na Colômbia, né? Então, É. senão isso, se alguns dias eu me sinto um pouco que não posso falar com uma pessoa, eu assisto um filme em português, com voz em português, talvez legenda-se em italiano, ou também ver vídeos no YouTube de alguma coisa que eu gosto, por exemplo, futebol, né? Entrevistas de jogadores, ou assistir um partido com voz em português, ou em italiano, ou em espanhol. Isso ajuda muito para manter o idioma, mas isso é uma maneira mais passiva, né? A maneira melhor para mim é falar, né? É falar. O contato com o idioma
forte, né? Falar, escutar, poder responder a essa pessoa no mesmo tempo, sem ter que pensar, mudando mensagens, por exemplo, porque escrevendo mensagens você pode parar e pensar o que você vai escrever, mas falando, você não tem tempo para pensar, né? Então, é uma maneira muito Tem que ser mais inteiro. difícil, mas muito mais eficaz, fala, muito mais eficaz para manter o também para aprender. Que aprender um idioma é um processo que nunca acaba, né? Sempre tem palavras que faltam do nosso vocabulário, que falando com a gente você vai descobrindo essas palavras e você vai melhorando, né? É verdade. Deixa eu te contar uma coisa. Lá no Brasil, quando a gente assiste a filmes, é comum, inclusive no cinema e tal, a gente assistir aos filmes em língua original e ter a legenda em português. Por outro lado, aqui na Itália, é comum dublarem para o italiano, não assistir em língua original, mesmo no cinema. É tudo dublado para o italiano. Como que é aí? No Aqui no Chipre. Chipre, sim, só com legendas no grego. A voz é o É inglês, original. se original, original. Isso ajuda bastante, eu acho que isso ajuda bastante, porque nem me entendendo quando, por exemplo, quando eu era uma criança, eu não entendia o inglês, eu só lia, mas é uma maneira de se acostumar dos sons do idioma, né? Quando você é mais grande, vai estudar o idioma, você lembra as palavras que você escutava, mas não entendia, mas você lembra, acho. Então, ajuda muito na imersão do idioma. Também, se você não entendia quando você era uma criança, né? Eu acho que ajuda, né? O que você acha? Ajuda, né? Com Ajuda, né? certeza. Eu acho que sim, mas eu acho assim que não é só isso, porque, por exemplo, a gente acaba se viciando. Quando a gente tem o áudio numa língua, a não ser que a gente esteja muito focado em ouvir também, porque a gente acaba só lendo quando você não quer aprender aquela língua, acaba só lendo. Porque se fosse assim, se bastasse, eu acho que a pessoa tem que estar decidida a aprender a usar aquilo como um instrumento, a fazer bom uso daquilo. Porque se fosse só assim, o fato de falar e ter a legenda, todo mundo ia ser fluente, ninguém ia para a escola estudar inglês ou estudar inglês sozinho, ou escola ou sozinho. Então, acho que depende muito da pessoa, de querer usar aquilo como instrumento. É aquilo que você comentou de estudar alguma língua com um professor. A gente tem que saber que, mesmo quando a gente quer o acompanhamento de um professor, a responsabilidade é nossa, né? Então, como Isso é você verdade. disse, aquela uma vez ou duas vezes por semana que você estuda com o professor, e nos outros dias, o que você faz por você? Se você estuda só com o professor, você está jogando a responsabilidade para cima dele, falando, ó, né? É Não verdade, vou isso. estudar nos outros dias porque eu faço aula com o professor, tem um professor particular, e não sei o quê, né? Então, assim, eu acho que a primeira coisa é a gente assumir uma responsabilidade, ter um desejo real de aprender, né, uma outra língua. É verdade, sim. Como eu falei antes, aprender um idioma não é fácil, tudo depende da nossa própria vontade ou também o nosso esforço. As coisas que estamos disponíveis para sacrificar, né, para aprender um idioma, porque eu não aprendi. Eu lembro que quando era na universidade, a maioria dos meus amigos estavam saindo quase cada dia, né? Mas eu queria aprender italiano, né? Então eu saía com eles 2 ou 3 vezes na semana, e os outros dias eu ficava em casa e estudava, né? Porque, como você já falou, depende da vontade, dos sacrifícios que uma pessoa está disponível de fazer para conseguir É uma coisa verdade. que uma pessoa quer, né? Se você Para a gente quiser de obter alguma verdade coisa. aprender um idioma, você vai fazer sacrifícios, você vai achar o tempo, você vai achar a maneira, né?
Se não, você vai aí, é muito fácil achar excusas, né? Para a gente conseguir conquistar algo, tem que renunciar a outros, né? A gente tem 24 horas no dia. Toda escolha implica uma renúncia. Deixa eu te contar uma coisa. Os meus filhos falam português. Eles não foram alfabetizados em português, mas é tão engraçado que o fato de eles falarem, eles acabam, o fato de terem lido muito também, desde pequenos, eu sempre li muito para eles. Eu ensinei também a ler, embora não tivesse uma. Não tenham sido alfabetizados oficialmente em português, né? Eles nasceram aqui, moram aqui. E é interessante que acaba sendo uma coisa natural depois, é mesmo. Verdade, Esses hein? dias a minha filha me mandou uma mensagem e falou assim: se você quer, né? Nem quer, se você quer, vem no meu quarto. E escreveu quarto com C-U-A-R-O. Quarto. Depois eu tinha visto, mas aí ela apagou e escreveu quarto com Q-U-A. RTO. E eu achei assim aquilo máximo, porque ela sabe como se diz quarto. E ela associou depois, ela falou: ó, tem alguma. Ela escreveu, falou, tem alguma coisa de estranho aqui. Por quê? Porque ela foi exposta à língua, embora não seja alfabetizada. Então, assim, acho muito válido essa exposição à língua. Depois é uma escolha, né? Estudar gramática e não sei o quê. Você Sim. conta pra gente, com certeza, você já pagou algum mico? Aí, fato de já qualquer bruta figura, mico seria uma bruta figura, Ah, né? Em alguma língua. Conta pra gente alguma coisa engraçada. Você lembra, assim, de alguma coisa? não lembro mais. Não lembro. Infelizmente, na minha memória não é muito boa. A minha memória funciona só para memorizar palavras em outros idiomas. Então, não lembro. Mas seguramente eu tinha muitas vezes quando eu estava falando com uma pessoa e não achava a palavra, eu ficava aí com raiva, não sabia o que falar. Mas eu, com todas as pessoas, com todos os nativos, seja um italiano, um espanhol, um português, que eu conhecia, eu sempre tentava do início fazer uma relação mais amigável, como amigos, né? Para eu sempre no início peço para eles de me corrigir, né? Então eu não me sinto. Não quero me sentir mal, pedindo ajuda, né? Então, eles já sabem que eu não sou perfeito, que eu vou errar muitas vezes. E eles me ajudam, né? Então, não lembro muitas. Sim, óbvio, claro, quando eu estava na Itália, nas primeiras vezes, eu não lembrava todas as palavras. E muitas vezes eu falava pouco em italiano, pouco em inglês, pouco com as mãos. Então, é uma coisa normal. Nenhum nasce sabendo dois, três, quatro idiomas, né? Um processo que leva tempo. Você precisa errar muito, mas também aprender dos nossos erros, né? É verdade. Eu falo assim de mico porque quando a gente erra, é impossível não aprender, né? Eu já paguei muito mico e falando aqui da minha família, dos meus filhos, o meu marido também aprendeu português, assim, naturalmente, né? Sendo exposto à língua. E esses dias foi muito engraçado, porque ele é uma pessoa que brinca muito. Ele é brincalhão, ele dá risada, ele gosta de brincar. E aí, toda vez quando a gente falava alguma coisa de adolescente, ele falava aquele, porque o aborrecente, aborrecente, aborrecente no Brasil. É uma brincadeira que as pessoas fazem, é um trocadilho. Por quê? Porque aborrecer significa chatear, significa encher o saco, anoiar-se, né? Aborrecer. E quando uma pessoa é adolescente, normalmente ela é, né? Ela é rebelde, ela enche o saco, ela fica de saco cheio. Normal. Então, muitas pessoas lá falam sobre adolescentes, ah, agora é aborrecente.
Mas a palavra é adolescente. E ele, toda vez que ele ia falar, a minha mãe fala muito aborrecente. E aí, toda vez que ele ia falar adolescente, ele falava aborrecente. E eu achava o máximo, eu falava, tá gastando, né? Não só tá falando português, mas como faz trocadilhos. E aí, eu falando normal com ele esses dias, eu falei assim, ah, porque fulano é adolescente. Ele falou assim, peraí, como que é a palavra? É adolescente ou é aborrecente? Gente, eu dei tanta risada, tanta risada, foi tão engraçado. Ele falou: por que a sua mãe fala sempre aborrecente? Eu aprendi errado. Eu falei: mas você brinca tanto que eu achava que você estava gastando, né? Ele achava que era mesmo aborrecente. Foi alguém engraçado que até hoje, né, ele fala. E aí a gente aprende, né? Ele, agora, toda vez que ele for falar adolescente, ele vai lembrar do aborrecente e por aí vai. É engraçado isso. Você me deu uma esperança agora com o que você falou. Você falou assim: ah, não tenho memória boa. Já gostei. Quer dizer que para ser poliglota não precisa ter É necessariamente. verdade, verdade. Não sei como funciona o Precisa meu trabalhar a cérebro, memória, mas né? sim, a minha memória em geral não é muito boa, mas não sei como eu conseguia memorizar 3 idiomas. Não sei, é uma coisa muito estranha. Não sei. É, depende do nosso foco, talvez, né? Onde a gente Sim. foca, o que Quando é eles me importante falam, pra talvez gente. A gente eu lembra o que é não. importante. Sim. Pode ser, é verdade. É. Olá, Deixa eu ver. tchau. É uma amiga brasileira que está me ajudando com. Olá, tchau. Ele sempre é de ajuda quando acha, tem dúvidas na escrita. Muito obrigado. Uma brasileira que me ajuda como português. Olha só que interessante, né? Essa é uma boa dica, pedir ajuda, por que não? Sempre é muito. Eu gosto muito disso, porque, como eu já falei, é a maneira melhor para aprender, né? Quando a pessoa te corrige, não, ao mesmo tempo você vai lembrar melhor a palavra na próxima vez que você vai precisar dela, né? Existe uma briga entre as pessoas, assim, porque tem gente que acha, quando a gente aprende uma língua, a gente tem que pensar, naquela língua. E tem gente que defende que a gente pode comparar com a língua que a gente conhece. Qual é a sua opinião sobre isso? Bom, eu acho que com muita, muita prática, você vai achar e pensar no idioma que você tá aprendendo, né? Também você vai sonhar, se fala, soar nesse idioma Sonhar. mesmo, né? Também. Isso aconteceu para mim muitas vezes, né? Eu, faz 3 semanas, eu estava na Itália, eu fiquei na casa de um amigo, né? Eu, com ele, para 3, 4 dias, falávamos só em italiano, só em italiano. Eu voltei para o Chipre, eu estava pensando em italiano, porque para 4 dias eu falava, escutava, e lia só em italiano, né? E também eu acho que eu sonhei alguma coisa em italiano. É uma coisa que a imersão, você Maravilha. falou antes, né? A imersão é que você, quando você escuta todos os dias, quando você lê todos os dias, você fala também. Você vai começar achar e pensar nesse idioma também, né? Aconteceu isso a você alguma vez? Aconteceu? Já é engraçado quando a gente sonha, dizem que quando a gente É. sonha é porque está muito bem naquele idioma, né? É muito Sim. interessante, isso já aconteceu comigo, de sonhar, tipo, em inglês. É, acordei Então, toda não é que, contente. então, ao final, não é que uma pessoa tem que se esforçar para achar ou pensar Não, é nesse natural. idioma, ao final, com muita prática, isso vai sair naturalmente, né? Eu É mais ou verdade. menos acho assim. É. Eu acho assim que a gente tem que se expor a conteúdos raízes, sim. Tipo, quando a gente vai viajar para um país estrangeiro, a gente não fala assim, ai, peraí, ó, eu não vou ali naquele, não vou visitar aquele lugar ali, porque ali eles falam um italiano que eu não conheço. Não é assim. Quando você vai, você dá de cara com tudo. Então, acho que você tem que fazer, tem que encarar tudo. E eu acho que isso é aprender naturalmente, porque
A gente acaba repetindo muitas vezes termos daquele âmbito, daquele setor. E eu acho que nós adultos, a nossa língua, a língua que a gente conhece, ou as línguas que a gente conhece, podem servir também como instrumentos para a gente aprender outra língua. Existe essa guerra entre quem acha, não tem que pensar na língua que você está estudando, e tem quem diz, não, você pode comparar e usar aquilo como instrumento. Eu sou dessa segunda turma, que eu acho que a gente tem um bem que é saber outra língua. Nós somos adultos, então a gente pode fazer associações. Eu acho que aquilo pode ser proveitoso. Adesso qua c'è Riccardo che ha scritto che vorrebbe sentirti parlare in L'ho visto, italiano. sì, l'ho È visto. stato talmente bello qua, tutto in portoghese, Sì, talmente bravo che abbiamo dimenticato un attimo di meglio parlare cambiamo in anche un po', italiano. cambiamo in italiano un po', così la gente Cambiamo, ci sente dai. un po', così la gente ci sente un po' parlando anche in italiano, no? Sì. Adesso qua hanno fatto delle domande, fammi vedere. Qual lingua ainda quer muito aprender? Você já falou, você fala, mas escreve e lê em outras línguas também. A gente já falou também, né, que você escreve e lê nas línguas que você fala, né? Faz É parte tudo do mais processo, né? scrivo rispondo in italiano? Sì, ah, Sì, è vero. ah. Sì, in No, italiano. in generale non mi piace così tanto scrivere tutto quando leggo, quando studio la grammatica, non prendo appunti tipo io faccio, tu fai, ma preferisco di vederlo, ascoltarlo tutto da un video di YouTube, per esempio, e poi scrivere chattando con i miei amici, per esempio. Preferisco scrivere, parlando con i miei amici, ma scrivere, prendere degli appunti di tutto quello che ho studiato per quanto riguarda la grammatica, no, non mi piace. Non sono di queste persone che, per esempio, quando devo studiare la grammatica, scrivo tutte le coniugazioni e poi ripasso tutto quello che ho scritto. No, non mi piace tanto scrivere, sono più di una persona che vede, ascolta e impara, memorizza meglio in questa maniera. Ma come ti ho detto, ho conosciuto persone che ogni cosa che studiano, grammatica, vocabolario, preferiscono averlo tutto scritto in una parte, poi ripassarlo tutto e provare di memorizzarlo. Ma io non faccio così, io preferisco. Dipende di come funziona il cervello di ogni persona, come abbiamo detto prima, no? Sì, è vero. Hanno chiesto qui come fai per non scambiare le parole? Hai una tecnica Per per non non... confondermi, dici? Per non Sì. confondermi tra le lingue? Cioè, bellissima domanda, è molto importante dire che per non confondersi è molto di più per quanto riguarda lingue che sono abbastanza simili, italiano, portoghese, spagnolo. Quello che faccio io, come ti ho detto all'inizio, quando mi hai chiesto quale altra lingua vorrei imparare nel futuro, io prima di iniziare un'altra lingua preferisco di parlare una lingua veramente bene, perché secondo me solo così poi se inizio a studiare un'altra lingua, anche se fosse simile, non mi confonderò, capito? Cioè, quando mi hanno sentito, quando ho conosciuto spagnoli, quando parlavo solo in italiano, mi stavano dicendo, senti, perché non inizi a studiare pure lo spagnolo? Perché molto più siamo noi spagnoli e puoi parlare con noi. Ci sono molto più persone che lo parlano e per il tuo curriculum sarebbe meglio. Io gli ho detto sì, forse in futuro, ma adesso voglio perfezionare, non è una cosa impossibile, ma voglio aumentare il livello a cui parlo l'italiano e poi posso iniziare con lo spagnolo, perché se no, come se lo sapessi, sarebbe tipo alla fine terminerei parlando qualcosa nel mezzo, tipo italiano, spagnolo, qualcosa nel mezzo, quindi secondo me prima di iniziare un'altra lingua bisogna imparare la lingua precedente abbastanza bene, no? Questo è il Sì, mio. è vero, ma secondo te qual è il parametro che usi per dire così? Ok, adesso posso andare avanti e imparare un'altra lingua? Difficile rispondere, di nuovo Perché? difficile rispondere, ma io mi sono sentito pronto a iniziare un'altra lingua
prima di ovviamente di sentirmi di essere perfetto, manco adesso dopo 7 anni, da quando ho iniziato l'italiano, non sono perfetto, ma quando mi ho incontrato italiani e potevo scambiare, avere delle conversazioni di 5, 10, 15 minuti, mezz'ora solo in quella lingua, mi sentivo ovviamente molto più coraggioso, molto più forte in quella lingua, quindi mi sono detto ovviamente non posso imparare una lingua perfettamente, quindi questo è impossibile, ma mi sentivo abbastanza forte in una lingua e ovviamente sapevo che iniziando un'altra lingua questo non significherebbe che io lascerei stare l'altra lingua, l'italiano per esempio, quindi sarebbe una cosa che sapevo che iniziando lo spagnolo o il portoghese, nello stesso tempo dovevo anche mantenere e anche migliorare, anzi anche migliorare il mio italiano e tutte le lingue che sapevo da prima, no? Bene, bene. Riccardo, Tu ti confondi qualche volta col portoghese, lo italiano, spagnolo confondo lo spagnolo, l'italiano. sicuramente, sì. Normale, normale, È non è normale. qualcosa di molto normale, lingue della stessa categoria molto simili, è normale, Sì. È vero, come hai detto tu all'inizio, noi anche la nostra lingua madre, dobbiamo continuare a praticare, a studiare, non è mai perfetto. Bisogna sempre, poi le lingue cambiano e poi tutto cambia, è un continuo e poi può essere qualcosa di molto bello. Penso che questo sia anche un segreto per imparare un'altra lingua, no? La predisposizione nel senso di volere, no? Voler imparare e poi far sì che quello sia qualcosa di divertente, qualcosa di bello, di gradevole, no? Sì, secondo me è Allora. molto imparare una lingua attraverso di una maniera di qualcosa che ti piace lo rende tutto molto più facile e molto più divertente, no? Se io dovessi imparare una lingua con qualcosa che non mi piaceva, tipo shopping o moda, qualcosa del genere che non mi piace, ovviamente mi annoio e poi smetto, no? Ma io ho iniziato con, non importa come, su cosa uno vuole, attraverso cosa una persona vuole imparare una lingua, può essere calcio, può essere arte, può essere la moda, può essere qualsiasi cosa che piaccia a questa persona, basta che piaccia a questa persona apposta per farlo in una maniera un po' divertente così, se no la persona lo fa, sai, tipo, ah dai, devo studiare mezz'ora, cioè oggi è il giorno dove devo fare un esercizio in quella lingua per mezz'ora, se no se lo fai È così pesante, non. prima o poi smetti e basta, ma se studi qualcosa che ti piace non lo vedi come un dovere, lo vedi più tipo come piacere, come qualcosa che ti piace, no? Lo vedi È più come vero, è divertimento. vero. Sono d'accordo. Allora, Riccardo ha detto che ti voleva fare una domanda simpatica, quindi Riccardo, scrivici e io voglio fare una domanda polemica. Sarò polemica adesso. Vai, Cosa vai. pensi di chi dice così? Diventa fluente in 6 mesi. Ah. In realtà l'avevo scritto nei miei appunti, l'ho scritto nei miei appunti e lo dico sempre in tutti i live che faccio, questo è una bugia. Non funziona mai, mai, mai. Tra 6 o 3 mesi una persona può, con tanto sforzo, può riuscire a raggiungere un livello abbastanza alto se una persona fa tanti sacrifici, studia tutti i giorni, ma essere fluente o dominare una lingua è secondo me impossibile. Secondo me è impossibile. Questa cosa non esiste perché imparare una lingua, l'abbiamo detto 100 volte oggi, bisogna dedicare molto tempo, sacrificare tanto, studiare tanto, commettere tanti errori, poi riprenderti, iniziare dall'inizio, ti arrabbi perché non sapevi, ti ricordavi le parole, poi torni, riscopri, un processo che bisogna molto tempo per essere fluent, diciamo, in qualsiasi lingua, no? Tu che ne dici? Sì, no, sono d'accordo con te. Ovviamente ci sono lingue che sono più simili a quella che conosciamo, che magari
riusciamo a imparare prima, ma poi, come hai detto tu, dipende anche la ripetizione è la madre della memoria, quindi bisogna dedicare del tempo, bisogna capire anche quanto tempo hai a disposizione. È difficile, sì, in 3, 6 mesi, non lo so. Non è. È sempre soggettiva questa cosa di essere fluente, no? Però, come hai detto tu, si può raggiungere certi livelli. Ci sei? Ah, sì, è una buona Ah sì, base. Sì. Sì. ti ho perso per un secondo, ti avevo perso per un secondo. Ok. Allora, va bene. Ah, qual è stata? Solo un'ultima domanda, dai. Riccardo ha fatto una domanda, ma secondo me dopo tanto studio, sei riuscita a capire quanti italiani servono per cambiare una lampadina? Riccardo, Questo Riccardo, che sarebbe domanda una è? barzelletta. No, no, ho capito che questo sarebbe una barzelletta, ma non l'ho mai sentita prima, no? Mai, non ho mai sentito questa barzelletta prima, no? Quanti italiani servono per cambiare una lampadina? Ah, Riccardo, rispondi tu, dai, Paolo. Tu lo saprai di sicuro. Allora, hai detto che hai un'ultima domanda perché sono davvero curiosa. Hai detto che hai voglia di imparare, per esempio, il russo. Il russo è una lingua molto diversa da tutte le lingue. Queste di Sì, cui abbiamo parlato, no? sì. Come intendi iniziare lo studio del russo? Intendi perché quando è una lingua simile, penso che possiamo vedere i video e non so che, e riuscire ad avere dei risultati anche velocemente, secondo me. Quando è una lingua così molto diversa, tipo il giapponese, il russo, l'arabo, come intendi iniziare lo studio di una lingua così diversa? Secondo me sarebbe utile iniziare ascoltando per scoprire come sono l'alfabeto, i suoni dell'alfabeto, delle lettere dell'alfabeto prima di tutto, per quello che ho letto e per quello che vedo che fanno altre persone che conosco iniziano a studiare una lingua diversa di quelle che sanno, iniziare a capire e scoprire le lettere, il suono di ogni lettera dell'alfabeto e poi iniziare a poi lo stesso come ho detto prima iniziare nello stesso tempo grammatica no le prima di tutto le frasi più importanti tipo buongiorno, buonanotte, ciao, salve, grazie, tutto questo e poi nello stesso tempo io inizierei a studiare grammatica ma anche con vocabolario allo stesso tempo perché non ci saranno similitudini tipo motivation, motivazione come in altre lingue, quindi servirebbe un po' più il vocabolario in questo senso, ma senza lasciando a lato la grammatica, no? Perché secondo me la grammatica è sempre molto importante perché sapendo il verbo puoi capire l'azione di cui l'altra persona ti sta parlando e per quando ti sta parlando, se ti sta parlando per oggi, per qualcosa che è successo oggi, ieri o domani, cioè capisci l'azione e per quanto è stata l'azione di cui ti sta parlando. Ma anche il vocabolario, secondo me, sicuramente ci vorrebbe molto più tempo imparare una lingua di un'altra famiglia linguistica, Sì. secondo me, no? Tu come lo faresti? Cioè, hai mai pensato? Sì, ci ho provato, però penso che non ha funzionato bene con me. Ti ho detto che vorrei imparare l'arabo, no? Ho L'arabo, sì. iniziato da Duolingo, così per Duolingo. vedere com'è, se funziona, perché mi chiedono spesso, ma Duolingo funziona? Non lo so, non l'ho mai usato, forse sì. Io penso che tutto può essere valido, tutto può essere utilizzato come strumento. Io penso che non possiamo soltanto affidarci a un metodo, a un'app, a una cosa. Bisogna studiare, no, a 360 gradi. Però non ha funzionato tanto bene perché ho imparato delle cose, sì, riguardo le prime sillabe. Le lettere, però, per esempio, penso
Penso che ci vorrebbe altro, quindi penso che quello che hai detto tu adesso, se dovessi adesso iniziare a imparare l'arabo, farei come hai detto tu. L'alfabeto non ci ho mai provato, ma secondo me, Consigliato per così quello come che vedo, per quello consiglio. che fanno gli altri, per quello che penso io, che sarebbe, se giusto, sarebbe iniziare con l'alfabeto, perché ovviamente in ogni lingua, e sicuramente in cinese, il russo, per quello che ho letto, ci sono delle lettere che non esistono nel nostro alfabeto latino, diciamo, e ci sono delle lettere che si pronunciano in una maniera molto, molto strana, che noi non possiamo pronunciare o capire che esiste questo suono, no? E per questo tutto questo lo rende molto, molto più difficile il processo. Posso dire una cosa? Io ho preparato un percorso, una sfida per i brasiliani che vogliono imparare l'italiano e sinceramente se io trovassi qualcosa di simile a quello che ho preparato io in arabo, in greco, in altre lingue, sicuramente, sicuramente sarebbe il mio modo di iniziare a imparare quella lingua. Che domani faccio una live in cui spiegherò come funziona, però penso che quello farebbe risparmiare tanto tempo rispetto a uno studio autonomo, normale, un'esposizione così normale. Quindi quello sarebbe l'ideale. Mi piacerebbe molto trovare una cosa così, che è proprio, vabbè, domani spiegherò, però forse dopo ti spiego meglio chi c'è qua, è invitato domani alla live, però penso che può essere una cosa interessante come idea, che tra l'altro se tu fai una cosa del genere, in greco, la mia prossima lingua sarà il greco. Se fai una cosa del genere, questa sfida, no, questa cosa, dopo te lo spiego. Ok, poi Mi spiegami meglio. piacerebbe. Adesso mi è venuto Sì. interesse in questo. Mi È sembra tutto molto molto interessante. interessante. Va Vediamo. bene, guarda, è stato un piacere È stato un conoscerti piacere, adesso. grazie per avermi invitato. Te lo volevo dire all'inizio, ma ci siamo messi subito a parlare. Grazie per avermi mandato il messaggio per fare questa live. È stato un piacere. Ho praticato il mio portoghese abbastanza. È Quindi vero, parli benissimo, complimenti grazie per per il l'invito. portoghese, per l'italiano Grazie e anch'io ti per l'invito. volevo ringraziare all'inizio di aver accettato questo invito e alla fine abbiamo Ci siamo messi iniziato. subito a parlare. Sì, Problema. sì, sì. Quindi grazie Grazie, Anna, è Andreas. stato un piacere. Spero che i nostri follower ci hanno servito tutto questo che abbiamo detto a qualcuno, che abbiamo aiutato a persone, abbiamo dato un po' di coraggio per continuare o iniziare a studiare un'altra lingua o per dare una spinta a continuare a fare quello che stanno facendo. E niente, spero che la gente continui a imparare lingue perché le lingue connettano la gente e non c'è un altro sentimento migliore di poter parlare a una persona nella loro propria lingua. A me quando me lo fanno, quando mi parlano, anche se fossero un paio di parole in greco, io divento molto felice. Quindi si è sempre la comunicazione con altre persone nelle loro proprie lingue apre molte porte quanto riguarda lavoro, turismo, quando vai come turista in un altro paese, vivi delle esperienze migliori in quel paese, e amicizie, la cosa più importante secondo me, amicizie che ho fatto grazie alle lingue. Le lingue sono una cosa fantastica. È una ricchezza molto Culturale. grande. Sì, Ricchezza è della nostra cultura. vero. Sono Quindi, d'accordo. grazie mille Anna, è Grazie stato un allora, piacere. grazie a tutti quelli che Grazie a tutti. hanno fatto Ci sentiamo. compagnia e ci vediamo. Ci Ci vediamo. sentiamo, Ciao, ciao, grazie. ciao. Ciao.